Boa noite, boa noite, boa noite. Noite fria na Chácara Porteirão e a gente tá como? Na beira do fogo. Fala aí, Augustão. Tá quentinho aí? Quentinho, meu irmão. Quentinho, meu irmão. A gente está aqui na porta da sala, na porta de casa. Olha aí a nossa chácara à noite. E tá frio, ó o vento que tá fazendo, ó. Tá frio. E o seu Claudão resolveu fazer uma fogueira. Fogueirinha pra esquentar as crianças. A nossa lâmpadazinha verde ali. A nossa fonte ligada. E estamos aí, ó. Esquentando com a fogueirinha. Ó. Top da galáxia. Tem um gato aí? Cadê o gatinho?